Jesus. Oh, Senhor, fala, cura, transforma para a glória do teu nome e faz de cada um de nós luz e sal neste mundo para honrar o teu nome. Ouça aquilo que o Senhor está dizendo para você, vai dizer daqui para frente e entra nessa missão. O seu sofrimento vai ser uma história de superação que vai glorificar o nome de Deus.